Bom dia, boa tarde, caros colegas e amigos. É um prazer recebê-los na quinta sessão dos Air Center Networking Fridays, que pela primeira vez será realizado em português, com a possibilidade de tradução simultânea para inglês. So for all of our English listeners, please make sure you use the interpretation app, Interactio. Download it and enter the code NETFRIDAYS so you can listen to Olivia's presentation in English. Meu nome é Sami Diavidnia, trabalho em Portugal para uma agência da União Europeia e sou membro do Steering Committee do GEO Blue Planet. O GEO Group on Earth Observations é uma rede global que conecta organizações governamentais, instituições acadêmicas e de investigação, provedores de dados, empreendedores, indústria, engenheiros, cientistas e especialistas para criar soluções inovadoras para o desafio globais usando dados de observação da Terra. Blue Planet é a iniciativa do GEO que desenvolve o portfólio marítimo, marino e costeiro do GEO. Hoje temos um conjunto muito interessante de apresentações. Vamos a viajar para o fascinante estado de Bahia, no Brasil, onde vamos encontrar três investigadores talentosos que vão falar sobre suas atividades em geociências e monitoramento ambiental no contexto da Universidade Federal de Bahia. Vale ressaltar que esses três investigadores tiveram um papel muito importante nas sessões científicas ligadas ao derramamento de petróleo que afetou a costa brasileira no segundo semestre do ano passado. A primeira delas é a doutora Olivia Oliveira, diretora do IGEO, Instituto de Geociências da UFBA, Universidade Federal da Bahia. A Olivia apresentará programas de pesquisa atuais e projetos emblemáticos desenvolvidos na IGEO. A Olivia é doutora em Geoquímica Ambiental pela Universidade Federal Fluminense. Antes do doutorado, ela adquiriu o grau de mestre em Geologia e a licenciatura em Geologia pela Universidade Federal da Bahia. Em paralelo à diretoria do IGEO, a Olivia ocupa a cadeira de professora associada do Departamento de Geofísica da mesma instituição e também é membro atual dos programas de pós-graduação da UFPA de Geoquímica, Petróleo e Meio Ambiente e também da Geologia. A Olivia tem uma vasta experiência na área das geociências, com ênfase em Geologia e Geoquímica do Petróleo, Geoquímica Forense e Monitoramento Geoquímico. É líder do grupo de pesquisa Petróleo e Desenvolvimento Sustentável. Possui diversas patentes depositadas e dezenas de artigos publicados em revistas internacionais indexadas. A Olivia dividirá a palavra com seus colegas da UFBA, Antônio Fernando de Souza Queiroz e Ícaro Tiago Andrade Moreira. Fernando é doutor em Geoquímica Ambiental e Geoquímica de Manguezais. É professor titular da Universidade Federal da Bahia, Departamento de Oceanografia. É pesquisador, coordenador e participante de vários projetos de pesquisa com financiamento de organismos nacionais e internacionais. Orientador de numerosos estudantes de graduação, mestrado, doutorado e pós-doutorado. Possui diversas patentes depositadas e dezenas de artigos publicados em revistas internacionais indexadas. Muito interessante que Fernando é também diretor da FAPEX, uma fundação que apoia universidades federais do estado de Bahia e institutos federais de educação da Bahia e Sergipe. Ícaro é bacharel em ciências biológicas, mestre em geoquímica de petróleo ambiental e doutor em recursos hídricos. Atualmente, o Ícaro é professor adjunto do Departamento de Engenharia Ambiental da Universidade Federal da Bahia, onde lidera o grupo de pesquisa em bioquímica e economia circular. Possui 13 patentes depositadas e dezenas de artigos publicados em revistas internacionais, principalmente na área da biotecnologia ambientais, oceanografia biológica e a bioeconomia. Muito boa tarde. Antes de passar a palavra para Olivia, vou falar sobre algumas questões práticas.
Apresentações irão durar aproximadamente 45 minutos e no final teremos uma janela de 15 minutos para perguntas e respostas. Se tiver alguma pergunta, se faz favor, envie-la pela caixa de perguntas e respostas, Q&A. Eu tratarei de passar estas perguntas para os palestrantes no final das apresentações. Se ficarmos sem tempo para responder a todas as perguntas, os participantes do painel vão responder posteriormente por e-mail. Para economizar tempo, não serão citadas intervenções orais do público. I hope everything is going as planned with the translation. If not, please do drop us a line in the chat box. Permita-me também aproveitar esta oportunidade para agradecer a nossa excelente tradutora, a Jennifer Lingerfeld Carneiro, que nos acompanhará durante toda esta sessão. Cara Olivia, passo-te agora a palavra. Obrigada, Sami. Vamos compartilhar minha tela. E vamos iniciar. Tudo ok? Olá para todos. É uma grande honra ter todos vocês nos prestigiando nesse momento tão difícil que estamos vivendo no nosso planeta. Gostaria de parabenizar o Ercentre pela excelente iniciativa de apresentações de grandes instituições que estão em acordo de cooperação com esse organismo. Também gostaria de agradecer aos meus colegas que vão aqui dividir esse precioso tempo comigo. Bem, o título da minha apresentação invoca o Instituto de Geociências como um instituto com multivocações, né? Porque nós trabalhamos com diversas ciências, as quais vamos tentar apresentar um pouco ao longo desse trabalho. Também dividirei esse precioso tempo, como já falado, com o professor Ícaro, pois irá abordar questões relacionadas a processos biotecnológicos, isso especificamente inerente ao derramamento de óleo que tivemos o ano passado na costa brasileira, de ciência de todo mundo. E também dividiremos nosso tempo com o professor Antônio Fernando, que atualmente é diretor da FAPEX e vai nos mostrar, inclusive para todo o mundo, essa é a intenção, como podemos gerenciar projetos de pesquisa, qual a forma de gerenciar projetos de pesquisa, ou seja, orçamentos, recursos que vêm até nossas instituições federais. Nós temos a FAPEX como gerenciadora, né, uma fundação gerenciadora da maioria dos nossos projetos. Bem, queria dizer que nossa interação com o Ercentre, né, partiu de um acordo de cooperação realizado entre a UFBA, né, e o Ercentre, e essa parceria foi instituída num evento coordenado pelo governo do estado, mais especificamente pela Secretaria de Meio Ambiente do governo do estado, onde nós temos a honra de ter o Instituto de Geociências como sede do Ercentre Bahia. Bem, nós estamos localizados no Brasil, né? Um país, né, com uma população maior do que 210 milhões de habitantes, uma área de mais de 8 milhões de quilômetros quadrados e uma extensa área costeira. Vale ressaltar que estamos entre os trópicos, portanto, a área de manguezal que bordeja todo o nosso país é imensa. Então, todos os trabalhos, todas as pesquisas inerentes a essa temática é de suma importância. Também, aproximando mais a nossa instituição, mostramos que estamos no estado da Bahia, mais especificamente em Salvador,
e mais especificamente bordejando a nossa linda e maravilhosa Bahia de Todos os Santos. A nossa Salvador, uma cidade lindíssima, maravilhosa, onde possui, né, diversas atrações turísticas para aqueles também que querem nos visitar. Bem, em relação à nossa Universidade Federal da Bahia, é uma instituição enorme, né? Temos aproximadamente 46 mil estudantes, dentre aqueles de graduação e de pós-graduação. Eu gostaria aqui de fazer um parêntese em relação a um congresso virtual da UFBA, que está acontecendo hoje, finaliza, foram duas semanas de congresso, extremamente maravilhoso para apresentar as nossas pesquisas, os nossos trabalhos ao longo desse tempo e ao longo do momento que estamos vivenciando essa pandemia. O Instituto de Geociências, como uma unidade acadêmica da UFBA, ela possui aproximadamente 18 mil metros quadrados. Então, se caracteriza por uma instituição intermultidisciplinar. Por isso, o tema da nossa palestra relacionado à multivocação. Quais são os alicerces, quais são as bases de uma instituição de ensino superior? Ensino, pesquisa e extensão. E isso no Instituto de Geociências nós fazemos, né, com muita firmeza e com muita sapiência. O Instituto de Geociências possui quatro cursos de graduação: a geologia, a geografia, a geofísica e a mais nova com 15 anos, a oceanografia. Temos muita honra de abrigar, vamos dizer, fisicamente esses quatro institutos, e essas quatro vertentes, elas trabalham de forma entrelaçadas para que nossos projetos, né, de pesquisa também tenham essas vertentes multilaterais. Também temos programas de pós-graduação relacionados à geologia, à geofísica, à geografia, e a geoquímica, petróleo e meio ambiente. Então, temos inúmeras ações para mostrar no âmbito do nosso instituto. Nós aqui estamos abordando algumas específicas que têm muita conotação internacional. Nós estamos falando, por exemplo, de dois INCT, dois Institutos Nacionais de Ciência e Tecnologia, né, que são institutos abrigados pelo nosso país, e no Instituto de Geociências temos dois. Este ligado à questão às zonas costeiras e um outro ligado à geofísica. Nós temos esse intitulado em Biotropic, nós podemos ter diversas ações a elas, diversas pesquisas a eles atreladas, que são a oceano, a derramamento de óleo, a zona costeira, enfim. Nós temos também o INCT, o Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia, voltado a pesquisa da geofísica do petróleo. Temos que lembrar que a geofísica do petróleo se iniciou, né, a sua base científica há muitos anos atrás, né, quando tivemos, claro, que o início das pesquisas da exploração e produção desse bem no nosso país. Então, um outro grande instituto de tecnologia é esse voltado geofísica do petróleo, que tem interação com diversos países. Nós podemos também abordar algumas temáticas voltadas à questão oceânica e sedimentar, onde diversos pesquisadores trabalham, né, mutuamente, independente dos departamentos que eles estão lotados no âmbito daqueles nossos quatro programas de graduação, onde trabalhamos com assuntos relacionados a monitoramento ambiental, a oceanografia física, diversos outros. Também temos grupos de pesquisa ou trabalhos relacionados à geologia básica e à geotectônica, né? Já que falamos da geologia e foi um dos primeiros
cursos que foram abrigados no nosso Instituto de Geociências, que possui fisicamente mais de 50 anos. Grupos de trabalho relacionados a essa área temática, né, tem também um interesse social muito grande. Vou dar para vocês um grande exemplo no momento, pois temos algumas simulações de deslizamentos de terra. Né? Então, temos equipamentos que podemos fazer, né, essas simulações, e isso demonstra um trabalho fundamental e que pode ser abrigado por diversas instituições, diversos organismos como prefeituras ou algumas situações especiais. Também gostaria aqui de apontar, falando em interdisciplinaridade, né, o contexto que temos em relação ao professor Milton Santos. Essa é uma grande área, uma grande temática também abordada pelo grupo, não só de graduação e pós-graduação da geografia. E temos um imenso prazer, né, de estarmos construindo conjuntamente entre o IGEL UFBA com o ERCentre a condução de um congresso internacional relacionado ao pensamento do professor Milton Santos. E aí, o pensamento do professor Milton Santos, nós podemos abranger a diversas temáticas atuais. E essa é uma que estamos construindo e esperamos ter uma grande receptividade de toda a população internacional. Bem, no Instituto de Geociências também sediamos o intitulado MUGEL, que é o Museu do Instituto de Geociências. O MUGEL, ele abriga em sua instituição física, né, algumas temáticas relacionadas a minerais e rochas, a fósseis, ao próprio petróleo no Brasil, aos oceanos, à geografia, à geofísica. Então, esse museu é aberto, né, a instituições, a pessoas, a escolas que visitam com muita frequência e têm um conhecimento básico sobre o que era geociências. Nós temos assim, uma receptividade muito grande de escolas, principalmente de ensino infantil. Também é importante abordarmos a questão da oceanografia vinculada a expedições na Antártida. Nós tivemos recentemente vários pesquisadores e também alunos de pós-graduação que fizeram expedições no âmbito de alguns projetos de pesquisa nessa área. E aí temos que falar de campo. Essa é uma questão assim, extremamente crucial para todos os nossos pesquisadores. A questão do trabalho em campo, seja no âmbito da geologia, da geofísica, da geografia, da oceanografia, nós necessitamos, né, de coletar materiais em campo para fazer as nossas análises. Esse material realmente se traduz em pesquisas, em papers, em trabalhos que são divulgados internacionalmente. Falando em internacionalmente, vale ressaltar a internacionalidade ou internacionalização referente a todas as nossas pós-graduações. As pós-graduações que eu citei anteriormente têm em sua meta, em sua missão, né, proporcionar a internacionalização, seja para especialização dos nossos professores, pesquisadores, sejam dos nossos discentes em todas as pós-graduações, com mestrado e doutorado. A questão da extensão, nós falamos do tripé ensino, pesquisa, extensão, e que estão intimamente relacionados. Então, a extensão na nossa unidade também é vista como uma forma de mostrar à sociedade como a geologia, a oceanografia, a geografia, a geofísica pode estar presente em cada um de nós, em cada um movimento da sociedade. Nós temos
esse só um exemplo, né? Apenas um slide, mas de uma gama enorme que poderíamos estar aqui mostrando. Nós temos revistas em quadrinhos em que mostra de forma muito clara, inclusive para crianças, para estar demonstrando o que é geociências. Nós temos a questão do geoturismo da cidade de Salvador, falando da nossa geologia. E recentemente temos um projeto que é intitulado Geoarretadas. Esse termo arretadas é muito regional aqui do Nordeste do Brasil. O GEO, não preciso explicar, né? Então, o Geoarretadas é um programa onde nós trazemos estudantes do ensino médio para que eles conheçam as geociências, os nossos quatro cursos, e pensem se realmente é aquela área que eles querem se dedicar futuramente. E olhem que nós temos um resultado extraordinário com relação a essa mostra geocientífica. E aí nós entramos em uma área que, no segundo semestre de 2009, realmente afetou toda a nossa costa brasileira, que foi um derrame de óleo em toda essa zona costeira, e que vimos esse material chegar às nossas praias, aos nossos manguezais, e toda uma equipe multidisciplinar, não apenas do Instituto de Geociências, mas de outras searas da nossa Universidade Federal da Bahia e de todas as outras universidades também do Brasil, focadas em como poderíamos ajudar nessa missão, seja de conhecimento do material, seja de remediação. Em relação a esse derramamento, nós gostaríamos de comentar que, desde a quebra do monopólio no nosso país em relação ao petróleo, nós falamos isso em termos do ano 2000, né, onde não apenas uma companhia teria todo o conhecimento a respeito, que seria a nossa querida Petrobras, mas sim, com a abertura do mercado, as instituições de ensino e pesquisa, assim, idôneas, deveriam dotar esse conhecimento. E começamos com essa, vamos dizer assim, essa caminhada de conhecimento geoquímico na área de petróleo, no âmbito de 2001, no âmbito de um projeto de pesquisa financiado pela FINEP, com apoio do CNPq, também com contrapartida da Petrobras. Nós muito ganhamos com o conhecimento científico dos nossos colegas, principalmente do CEMPS, para essa questão da geoquímica do petróleo. Então, quando tivemos um derramamento, no segundo semestre do ano passado, né, nós sentimos, particularmente eu como gestora da unidade, também dedicada à pesquisa da minha área científica, a questão de geoquímica do petróleo, identificarmos a origem desse material que estava chegando às nossas praias. Nós sabemos que nós incorremos em riscos, né, de derramamento de petróleo, de impactos ao meio ambiente, seja onshore, seja offshore, e desde o upstream ao downstream nós temos essa preocupação. Então, nós fizemos coleta em regiões costeiras de Sergipe, do estado de Sergipe, do estado da Bahia, para que pudéssemos levar imediatamente ao laboratório e realizar as análises relacionadas a fingerprint e a biomarcadores. É claro que sabemos que o óleo, assim que chega à zona costeira, ele detecta ou ele provoca, né, melhor dizendo, um impacto extremamente grande em relação a socioeconomia, em relação à fauna, em relação à nossa flora. Esse óleo, ao chegar na superfície do oceano, ele possui o que nós chamamos de intemperismo, né? Esse intemperismo, ele é relacionado à dispersão, à emulsificação, à sedimentação, à dissolução. E essas características, elas são reveladas
através de análises geoquímicas em que nós podemos fazer no laboratório de, no Centro de Excelência, no LEPETRO, que é um dos laboratórios do Instituto de Geociências. Vale ressaltar que temos diversos laboratórios na unidade relacionada a todas as áreas temáticas do curso de graduação que falamos. Então, Olivia, dois minutos. Obrigada, Sami. Nós temos no laboratório de Centro de Excelência em Geoquímica do Petróleo possibilidades de avaliar a origem desse óleo. Isso também é fruto de uma relação com companhias, com universidades canadenses, principalmente com a Environment Canada, onde temos um vasto banco de óleos, né, daqueles, né, que possivelmente possam ser carregados por navios que passam pela nossa zona costeira. E nós, claro que realizamos essas análises através de todos os nossos equipamentos, principalmente relacionados à cromatografia, e nós tivemos... Então, nós tivemos, após análise desse material coletado na zona costeira, assim, a identificação daquele material que chegou, que foi um óleo venezuelano. Nós tivemos, claro, eu mostro aqui pequenas partes da nossa divulgação junto à mídia, né, pois mostramos de forma idônea e com absoluta certeza a origem do óleo. Quando nós falamos a origem do óleo, estamos falando de bacia sedimentar, estamos falando de geoquímica, de onde o óleo foi produzido, uma bacia petrolífica localizada no país Venezuela, né? Mas temos todo um outro processo que não cabe a nós, a investigação relacionada a quem estava transportando esse material que vazou, né, em nossa costa brasileira, causando um trágico acidente. Tivemos uma ampla discussão, uma ampla colocação junto à mídia e temos os jornalistas científicos como nossos parceiros, pois mostram esse nosso resultado de ciência, pois na UFBA, no Instituto de Geociências, nós fazemos ciência e nós mostramos através dos nossos amigos da comunicação a toda uma sociedade a origem do óleo e, claro, cada um trabalhando na sua seara. Apresento aí, em relação ao Nordeste, todos os estados e algumas localidades, municípios que foram afetados por essa contaminação. Gostaríamos de encerrar a nossa parte de apresentação dizendo que no Instituto de Geociências nós trabalhamos com diversas empresas, instituições nacionais e internacionais, né? O professor Antônio Fernando vai falar mais a respeito dessa cooperação. Estamos, claro, que aptos a realizar ou a participar, como participamos junto do Ercentre, de diversas pesquisas e trabalhando conjuntamente com o conhecimento de cada um, sabemos que podemos fazer um planeta muito melhor. É nisso que apostamos e é nisso que estou à frente como gestora do Instituto de Geociências para batalhar por todos os nossos programas de pós-graduação, todas as nossas pesquisas e extensão. Muito obrigada. Eu vou passar o próximo slide. A partir de agora, para o professor Ícaro, em que vai falar a respeito dessa temática do derramamento de óleo, onde nós atuamos em relação aos processos biotecnológicos para possível remediação. O Ícaro vai comentar que trabalhamos em meio laboratorial, mas é claro, precisamos, né, sempre de apoio de recursos financeiros para que possamos trabalhar, né,
o material produzido em laboratório em uma escala industrial. Muito obrigada, professor Ícaro, com você. Ok. Bom dia, senhoras e senhores. Primeiramente, quero agradecer ao ESCENTRE, em nome da professora Olívia, né, representando aqui o Instituto de Geociências da nossa Universidade Federal da Bahia. Atualmente sou professor da Escola Politécnica, mas pesquisador do Instituto de Geociências, do Pós-Petro, e será uma honra compartilhar com todos vocês hoje o que é que nós estamos desenvolvendo em termos de biotecnologias que podem apoiar o combate a um derramamento em mar, mas também e principalmente apoiar a recuperação de áreas que estão impactadas por petróleo, sobretudo aquelas áreas onde o petróleo vai residir durante um bom tempo. Nós já sabemos todos sobre a toxicidade do petróleo para um ecossistema, para a saúde humana, e por esse motivo que nós desenvolvemos uma série de biotecnologias de remediação que podem apoiar nessa recuperação dessas áreas. Então, no próximo slide, nós podemos observar que diversas biotecnologias foram geradas no Instituto de Geociências, né? Na pós-graduação de Geoquímica, onde nós atuamos desenvolvendo, por exemplo, biotecnologias para combate em águas, que a gente tem atuado há bastante tempo, né, no tratamento de efluentes da indústria do petróleo. Todos aqui sabem que, principalmente em campos maduros, né, de bacias petrolíferas, a água produzida é um efluente importante desse setor produtivo. E essa água produzida, ela é carregada de hidrocarbonetos policíclicos, aromáticos, de metais, e nós desenvolvemos fotobiorreatores que utilizam microalgas e organismos fotossintéticos capazes de remover até 90, 95% de hidrocarbonetos e metais. Nós fizemos um estudo na região da Bacia do Recôncavo, em um campo lá de produção da empresa, né, brasileira de produção de petróleo, e nós conseguimos excelentes resultados com amostras reais. Também trabalhamos com sempre procuramos atuar nas nossas tecnologias com a economia circular. A gente sempre procura aproveitar biomassa, reaproveitar até biomassa. Eu trago esse caso aqui, esse exemplo, que é a remediação por adsorção, utilizando biofibras. Esse projeto em específico é um projeto iniciado no Instituto de Geociências, em parceria com a Escola Politécnica e a Universidade de Salvador, onde nós reaproveitamos aqui fibras de coco. O coco é digamos assim, um produto bastante consumido aqui no Brasil, a água de coco. Só que o bagaço, a fibra daquele coco é depositada em áreas e dura décadas naquelas regiões. Então, nós reaproveitamos esse bagaço do coco, fizemos um tratamento químico, né, aumentando, vocês podem observar aqui à esquerda, um tratamento químico que aumentou a quantidade de poros, né, na verdade, até possibilitou um acesso maior do óleo a esses poros, e nós conseguimos aumentar em até 20 vezes a capacidade de sorção dessas fibras, e esse produto patenteado, ele foi importantíssimo no combate ao derramamento na nossa cidade de Salvador. Um dos únicos produtos que funcionou para conter o avanço da mancha, um produto de origem local e que tem uma importância muito grande. Outra tecnologia que foi desenvolvida e foi aplicada, inclusive, em um sedimento oriundo de uma região bastante impactada por petróleo, é a fitorremediação. Essa tecnologia utiliza de plantas e micro-organismos associados à sua raiz, e essa interação entre plantas e micro-organismos faz com que se tenha o consumo do carbono e os seus compostos afins do petróleo que atinge uma determinada região. Nós fomos o primeiro grupo que patenteou um sistema de fitorremediação que simula condições hidrodinâmicas de manguezal. Nós conseguimos trazer o manguezal para o laboratório, claro, determinadas condições para simular o regime de maré, e nesse trabalho específico, um óleo que tinha 30 anos na região, no sedimento de um manguezal de importância socioeconômica para a comunidade pesqueira, nós conseguimos em 90 dias remover 89% dos compostos recalcitrantes e ainda remover metais.
Esse trabalho ele vai ser aplicado, inclusive, em áreas que foram impactadas aqui no Brasil pelo óleo derramado no ano passado. Já no próximo slide. Nós também temos atuado no isolamento de micro-organismos de interesse biotecnológico, sobretudo bactérias e fungos, que têm uma alta capacidade de consumir hidrocarbonetos de petróleo, e especificamente nós isolamos bactérias e fungos que são capazes de degradar petróleo no próprio manguezal. Esse isolamento é de interesse de todo o grupo para criar consórcios, promover o bioaumento, né, o aumento da concentração desses micro-organismos para recuperar tanto em campo como também em laboratório ou em galpões maiores, acelerando assim a degradação do petróleo. Opa, passou de... Aí é sobre a ficorremediação, usando algas que a gente inclusive está começando um projeto com a Prefeitura de Salvador para remediar águas de rios urbanos e efluentes domésticos, já que aqui no Brasil nós temos uma deficiência muito grande de saneamento e isso afeta locais de abastecimento de água e também praias, que têm importância para o turismo. Já no próximo slide, nós podemos ver aí uma série de publicações que ocorreram, oriundas, né, essas publicações, esses papers, dos nossos trabalhos, né? Nós participamos de um livro sobre derramamento de óleo, nós publicamos artigos na Marine Pollution Bulletin, entre outras revistas de grande interesse da área, e esses trabalhos apresentam resumidamente a ação de plantas e bactérias, a música está me incomodando, a ação de plantas e bactérias para a degradação do petróleo em sedimento de manguezal. Então, esses trabalhos vocês podem depois investigar e conhecer um pouco do nosso trabalho. No próximo slide. Também, como nós desenvolvemos sempre situações inovadoras para recuperar áreas de degradação de petróleo, nós depositamos algumas patentes. Essas patentes voltadas para a biorremediação de petróleo em sedimentos, em águas, para tratamentos de efluentes, e são tecnologias com sua eficiência, suas eficiências, suas eficácias bastante comprovadas. Não poderia deixar de destacar os diversos prêmios que o grupo já recebeu, entre eles prêmios de apresentação de congressos internacionais, o destaque aí para o prêmio Mercosul de Ciência e Tecnologia, em função dessas diversas biotecnologias que foram geradas e que têm a sua eficiência comprovada e de grande utilidade para toda a sociedade, que inclusive nós podemos replicar e licenciar para todo o mundo. E para fechar a minha participação, é importante apresentar aqui para vocês algumas frentes de projetos que nós estamos buscando parcerias para tentar auxiliar a toda a população brasileira da costa nordestina a recuperar as áreas degradadas por petróleo. Inclusive, nós estamos abrindo mão do licenciamento das nossas patentes, colocando à disposição da população, sem cobrar por essas invenções, que custou tempo e recursos para todo o grupo, mas estamos em busca de recursos para desenvolver uma série de projetos que podem beneficiar a população, como, por exemplo, esse primeiro projeto que foi sobre monitoramento ambiental, esse segundo, que é o primeiro, muito obrigado, professora Olivia, de monitoramento ambiental das áreas impactadas por petróleo, esse segundo já é uma biorremediação de petróleo aplicada especificamente em áreas de manguezais, onde a ideia é aplicar as nossas biotecnologias nas áreas in situ, mas isso requer todo um custo de deslocamento e de insumos, esses projetos que estão na casa dos 100 mil dólares. E, para fechar, o projeto maior, esse é um projeto maior que, na verdade, nós estamos tentando aplicar um multibioprocesso, tanto na recuperação de manguezais, como de praias, como combate em áreas que ainda possuem óleo em suspensão. É um projeto onde nós iremos atuar com transdisciplinaridade, envolvendo também estudos socioeconômicos, o BioRecupetro. E aí, quem tiver interesse tanto em compor o nosso grupo para auxiliar nesses projetos, como também em unir esforços para buscar recursos financeiros para a aplicação desses projetos, procurar a nossa coordenadora, a professora doutora Olivia Maria Cordeiro de Oliveira. Eu encerro aqui minha participação e fico à disposição
para eventuais questionamentos. Muito obrigado, professora Olivia. Obrigada, professor Ícaro. Passamos a palavra agora ao professor Antônio Fernando, que vai nos explicar um pouco como funciona o gerenciamento de projetos de pesquisa, né, através de fundações aqui no nosso país. Por favor, professor. Professor Antônio Fernando, microfone. Seu microfone e seu vídeo está desligado, professor Antônio Fernando. Ah, desculpe. Agora? Pronto. Agora. Então, bom dia a todos e todas. Aqui no Brasil, a gente ainda está no período da manhã, né? E eu gostaria de agradecer ao Arcentre e à professora Olivia por essa oportunidade de poder participar desse grupo que está fazendo a presente apresentação. Bom, apesar de eu ser um experiente pesquisador voltado para o estudo de manguezais no Brasil, né, sobretudo no estado da Bahia, a temática sobre a qual eu vim me dedicar hoje, né, é conversar um pouco com vocês sobre a importância de uma fundação de apoio no Brasil para nós pesquisadores. Né. As fundações, elas são instituições de direito privado, criadas desde a década de 80, para facilitar a vida dos pesquisadores no Brasil, pois elas se ocupam das questões administrativas, financeiras e deixam que nós pesquisadores, nós cientistas, possamos nos encarregar exclusivamente das questões técnicas das pesquisas científicas e tecnológicas. Bom, a FAPEX, que é essa fundação que eu dirijo, ela está ligada à Universidade Federal da Bahia, mais diretamente, mas também dá apoio a todas as universidades federais do estado da Bahia e alguns institutos federais de pesquisa, na Bahia e em Sergipe. Bom, a FAPEX, ela está em Salvador, ela foi criada em 1980 por um grupo de professores da Universidade Federal da Bahia, juntamente com empresários que estavam preocupados naquela época de facilitar o trabalho dos pesquisadores, né? E ela foi criada para que nós tivéssemos o desenvolvimento de trabalhos de ensino, pesquisa, extensão e inovação tecnológica facilitados dentro das instituições públicas federais de apoio. Nossa missão, visão e valores estão voltados para as atividades principais da FAPEX, quais sejam, sempre conduzindo elas dentro de normas legais, da ética, da transparência, da competência e da responsabilidade social. Nós temos aí algumas das universidades, né, aqui no estado da Bahia, que a FAPEX apoia, os institutos federais, né, o Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia, o Instituto Federal de Sergipe, E também estamos credenciados no CNPq. Nossa universidade, que nós temos uma relação direta, né, é a Universidade Federal da Bahia, mas nós apoiamos também a Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, a Universidade Federal do Oeste da Bahia e a Universidade Federal do Sul da Bahia. Próximo, por favor. Bom, como nós havíamos conversado desde o início, a FAPEX tem como objetivo principal auxiliar a gestão de projetos de pesquisadores e extensionistas, né? E para que eles possam desenvolver as suas atividades. Dentre esses objetivos, estão de cooperar com o incentivo ao desenvolvimento científico e tecnológico, a transparência de tecnologia, a pós-graduação e a pesquisa em qualquer parte do território nacional, a interação com outras instituições públicas e privadas, nacionais e internacionais. Para que a gente possa fazer isso, né, para que a FAPEX possa fazer isso, a FAPEX, então, ela celebra convênios, contratos e acordos de cooperação e gestão com instituições públicas e privadas, nacionais ou estrangeiras, notadamente com instituições de ensino superior, desenvolve atividades de assistência técnica, consultoria e prestação de serviços, promove a interação universidade-empresa-governo, concede bolsas de estudo, de pesquisa, extensão e de ensino para alunos de graduação, de pós-graduação e atividades vinculadas às finalidades estatutárias da Fundação, né?
promove outras atividades relacionadas com a sua finalidade básica. Bom, ela tem uma equipe denominada de gerência de projetos e é nessa equipe que a gente tem a negociação dos projetos, onde é feita a... Por favor, o próximo, professor Olívia. Onde é feita, então, a prospecção de editais para a divulgação das instituições apoiadas, a interação com instituições apoiadas e o financiador, orientando sobre as formas de contratação, né? Os modelos de instrumentos, bem como a legislação dos países envolvidos, até a assinatura e publicação do instrumento. Ela elabora planilhas orçamentárias exequíveis a partir das demandas necessárias à execução do projeto, informadas pelo pesquisador coordenador. Ou seja, a gente tem um projeto, então a FAPEX nos ajuda a preparar os projetos, preparar todas as planilhas, preparar tudo para facilitar a vida da gente, né? Então, com os recursos repassados para a FAPEX, ela efetua, então, compras nacionais e internacionais, contratações de serviços, né? Cotação, contratação e pagamento de serviços de várias maneiras, manutenção de equipamento, hospedagem, passagem aérea e terrestre, contratação e pagamento de pessoal e prestação de contas quando você finaliza um projeto, né? Ou em fases intermediárias, que sempre os organismos financiadores eles exigem prestações de contas de valores durante o desenvolvimento do projeto. Próximo, por favor, professora. Aí a gente tem, então, um fluxograma do desenvolvimento, por exemplo, de atendimento a um projeto de cunho internacional, né? A gente tem um instrumento assinado pelas partes, que é o financiador nacional e internacional, o centro de pesquisa na UFBA e o interveniente administrativo, que é a FAPEX. Depois, a critério do financiador, a FAPEX emite uma invoice solicitando crédito ou aguarda aviso do Banco do Brasil sobre o crédito. O financiador deposita o recurso em conta corrente no Banco do Brasil em Frankfurt ou Nova York. O Banco do Brasil informa sobre o crédito à FAPEX e a FAPEX reconhece o crédito e providencia a nacionalização, a conversão para o real e transferência dos recursos para uma conta corrente aberta especificamente para o gerenciamento desse projeto que nós estaremos desenvolvendo com um organismo financiador internacional. Inicia-se a realização das despesas mediante a autorização prévia do pesquisador, coordenador do projeto. Aí nós temos algumas das parcerias com as instituições internacionais que a gente tem mais, digamos assim, comumente atuado, né? E nós nos colocamos no slide seguinte, professora Olívia, por favor, à disposição, tem aí o meu telefone, meu endereço de e-mail, o telefone da nossa superintendente e o telefone da nossa gerente de projetos, onde a gente... essa é a nossa, é uma foto da nossa sede aqui em Salvador, no estado da Bahia. Bom, por último, então, eu gostaria de agradecer vivamente a oportunidade de poder apresentar um pouco a nossa fundação. Obrigado. Bem, então, encerramos por aqui a parte de apresentação das nossas informações. Obrigada, professor Ícaro, mais uma vez, ao professor Antônio Fernando. É de extrema importância nós sabermos como a verba que pode chegar às nossas unidades institucionais pode ser gerenciada. É necessário termos uma fundação de pesquisa para gerenciar. Então, quisemos mostrar através dessa apresentação essa possibilidade de parceria para facilitar, né, aqueles investidores que estão nos assistindo e que gostaram, né, do Instituto de Geociências com todas as suas possibilidades de desenvolvimento de projetos, né, de pesquisa. Muito obrigada. Muito obrigado, Olívia. Muito obrigado, Ícaro. Muito obrigado, Fernando, pelas excelentes apresentações. Temos um pouco mais de 10 minutos agora para uma sessão de perguntas. Podem pôr as perguntas no Q&A, mas também na chat eu vou a traduzir e fazer as perguntas. A primeira pergunta que tenho aqui é da professora Isabel Sousa Pinto.
E a professora pergunta se já experimentaram macroalgas para a biorremediação. Bom dia, professora Isabel. Muito obrigado pela pergunta para o nosso grupo. Olha, nós não trabalhamos ainda com macroalgas, em função justamente porque inicialmente nós temos procurado trabalhar com microalgas em função do menor espaço que é necessário, né, para utilizar esses micro-organismos. Se a gente quiser tratar efluentes e tudo mais, a gente consegue viabilizar em qualquer espaço possível. A gente sabe que muitas vezes para trabalhar com macroalgas a gente precisa de uma estrutura maior. E veja que a gente tem trabalhado com microalgas em fotobioreatores cilíndricos, né, onde a gente consegue ter menores diâmetros, mas o seu questionamento é uma provocativa ao nosso grupo, porque durante o derramamento de petróleo aqui na nossa região, nós percebemos que onde ocorreu o petróleo na superfície das praias, dos costões rochosos, que essas macroalgas elas acabaram aumentando densidade e se aproximando desse óleo, que gerou curiosidade sobre se, na verdade, seria um processo de adsorção entre essas macroalgas e o óleo, ou se, por acaso, elas estariam se aproveitando do carbono que ali existia. Então, essa é uma curiosidade que o nosso grupo tem e essa pode ser uma nova frente de trabalho em pesquisas futuras. Então, nós agradecemos o seu questionamento e bem coerente com a temática. Gostaria, Ícaro, de complementar ainda dentro da sua fala que, justamente, a gente tem um grupo de pesquisa, né, e eu estou aqui no papel de fundação, e a pergunta da professora Isabel foi super importante porque pode provocar, como você disse, um projeto de cooperação internacional, né? Então, a gente tem essa possibilidade de interagir com professores, com pesquisadores de outros países para a gente desenvolver uma série de assuntos, onde um deles pode ser esse das macroalgas, porque a gente, como o Ícaro falou, né, a gente tem mais experiência com biorreatores, com microescala, né, com desenvolvimento de trabalhos com microescala. E essas interações, essas oportunidades que vão vir aqui através dessa nossa reunião de hoje, né, elas podem promover, inclusive, digamos assim, interações de outras temáticas que a gente tem muito interesse e que talvez outros pesquisadores no mundo possam trocar experiências conosco para que a gente possa viabilizar isso. E professora Isabel, obrigada pelo seu questionamento. Só um minuto, Ícaro. E realmente tivemos um imenso prazer em visitar a instituição sob sua gestão e o trabalho desenvolvido, né, pessoalmente. E realmente, eu acho que pós-conferência, nós podemos sim, e está no momento de começarmos uma cooperação, pois o Instituto de Geociências, em função da sua multivocacional proficiência, realmente eu acho que se faz como uma importante unidade para trabalharmos. Professor Ícaro. Quero só adicionar que a professora Lívia falou em cooperação, e eu lembrei da cooperativa, né, de mulheres, de pescadores que existem aqui no Recôncavo Baiano, que elas trabalham na produção de macroalgas, mas muito para atender a indústria, digamos assim, de alimentos. Então, de fato, as macroalgas ela tem uma boa distribuição aqui na nossa Baía de Todos os Santos, e eu acredito que essa é uma temática que nós ficamos assim, curiosos, né, em começar algo, até por conta do derramamento do óleo. Isso foi uma observação notada, inclusive, por pescadores e pessoas que frequentam praias e comentando por que essas macroalgas estavam próximas do óleo. Inclusive, muitos mandavam foto para a gente das macroalgas e perguntavam, isso é óleo? Aí a gente respondia, não, isso é uma macroalga associada ao óleo. Então, é uma frente super interessante e acredito que pode ser aí uma frente de parceria aí do grupo. Obrigado, Ícaro. Tenho uma questão para a Olivia, da parte de Jerry Miller. Eu vou traduzir em simultâneo. Pergunta de Jerry, eu estou com medo, mas vamos lá. Olivia, muito obrigado para as apresentações excelentes. O Jerry diz que está muito contente de ver que há já várias patentes
né, que trabalha no tema do remediação do derramamento. LPDC, estas patentes foram licenciadas para outras instituições, assim que podem ser utilizadas também para as outras instituições. E também pergunta se você tem um sentido se as patentes estão a generar uma série de trabalhos novos e a ter um impacto positivo a nível econômico, mas também a nível social. Eu acho que é um pouco relacionado também ao que estava a falar o professor Ícaro da economia circular. Eu deixo a palavra a você. Uhum. Bem, professor Diário, obrigada pela sua pergunta. Sim, nossas patentes, elas são depositadas e devido ao protocolo que temos na nossa instituição, na nossa universidade, elas são apresentadas a um setor relacionado a patentes. Após essa apresentação e após realmente a patente estar instituída legalmente, né, junto ao órgão brasileiro, e às vezes algumas nós encaminhamos ao órgão internacional, sim, ela vai estar disposta para ser utilizada, né, e ser apresentada por outras instituições que têm essa necessidade. Então, todas as nossas patentes têm, sim, uma resposta imediata para a resolução de algum problema, principalmente ambiental, que incorre em alguns desses acidentes ou ambientes contaminados que nós estamos falando, seja através não apenas de petróleo, mas também de outros assuntos, de água, né, contaminada, enfim. Nós aqui no foco, né, o professor Ícaro apresentou especificamente aquelas relacionadas ao petróleo, né, aquela que nós tivemos um problema recentemente devido ao derramamento de óleo. Mas, professor Ícaro, se você tiver algo a complementar, por favor. Ok, professora, muito obrigado. Eu quero destacar, o nosso tempo é curto, mas eu quero destacar o nosso fotobiorreator de microalgas, que está sendo licenciado agora para a Prefeitura Municipal de Salvador, e a AVINA, Associação Latino-Americana de Sustentabilidade, que atua na área de economia circular. Uhum. Esse nosso fotobiorreator foi desenvolvido em laboratório, fizemos testes em laboratório, e agora nós iremos montar fotobiorreatores ao lado de um rio urbano, né, o rio Camaragibe, que é um rio muito conhecido aqui na nossa cidade, onde muitas pessoas frequentam o seu entorno para fazer atividades físicas, e ele deságua em uma praia que é muito utilizada. Uhum. A cidade de Salvador faz parte das 100 cidades resilientes do planeta e resolveu nos convidar para montar uma biorrefinaria de microalgas ao lado do rio Camaragibe. Essa biorrefinaria, ela vai funcionar ciclando, né, retirando nutrientes de excesso desse rio, como fósforo, nitrogênio, e dessa forma melhorando a qualidade desses rios e, consequentemente, as praias que recebem esse rio. A ideia da cidade é que até 2030 Salvador possa ter todas as suas praias com bandeiras azuis, ou seja, com práticas de sustentabilidade. Então, esse é nosso case, digamos assim, de sucesso já aplicado com inserção social, inserção tecnológica, e acredito que as patentes de petróleo, elas ficaram guardadas até então, porque nós não tínhamos passado por um grande acidente como esse no ano passado. Após os acidentes que ocorreram, surgiram contatos, iniciativas para estreitar laços para projetos, e que nesse momento foram paradas em função dessa triste pandemia que estamos passando. Obrigado, Ícaro. Doutor Sami, eu gostaria de complementar só que temos que deixar evidenciado que todas esses nossos trabalhos, inclusive a patente, nós incorremos em atuação de alunos de graduação e de pós-graduação, bem como os nossos pesquisadores e alguns técnicos acadêmicos da nossa instituição. Nós nunca, né, esquecemos a nossa função como universidade, né? Claro que nós queremos abrir as portas para que essa forma de conhecimento adquirido
instituição possa ser melhor aproveitado pela nossa sociedade, sem esquecer da formação de recursos humanos, que é o nosso grande pilar institucional. Obrigado, Olivia. Tenho uma pergunta da doutora Isa Elegbede. E o doutor Isa pergunta como podem nascer colaborações nessa área. Ela está muito fascinada nas atividades e nos projetos de que falaste. E na parte de entender o impacto da poluição na costa e nas ressources costeiras, e pide como podem começar colaborações entre as instituições. Facílimo, esqueci o nome da professora. Elegbede. Facílimo. Difícil, mas facílimo, professora, nós construirmos, né, essa cooperação. Eu peço que encaminhe um e-mail para mim e nós vamos iniciar esse trâmite. Nós vamos, foi assim que construímos a nossa cooperação tão rica com o Excentre, né? Nós verificamos antes nos bastidores quais são as possibilidades de integração ou de necessidade de cada uma das partes, e construímos um acordo de cooperação. Esse acordo é assinado pelo nosso reitor, né, pela a nossa entidade máxima institucional. Sim, e a partir daí nós podemos fazer diversos projetos de pesquisa e tentar conseguir conjuntamente verbas de todo o planeta, né, em relação a essa temática que nós estamos atuando. Primeiro nós precisamos, então é isso, acho que o passo a passo seria, eu acho que por aqui não dá para a gente falar detalhadamente, mas um e-mail para iniciarmos a construção dessa necessidade de cada uma entidade que está querendo essa interação. E aí sim, um acordo de cooperação é de extrema facilidade, porque a internacionalização, isso é muito requerido para os nossos programas, principalmente de pós-graduação. Então, são pesquisadores, professores, alunos de diversas, mestrado, doutorado, iniciação científica, que pode estar trabalhando conjuntamente. Isso diminui o custo, né? Se a gente for comparar um trabalho em relação a um trabalho desse com a cooperação institucional de universidade, com cooperação apenas com uma determinada empresa, claro que o custo é extremamente menor, porque nós estamos aprendendo, nós estamos proporcionando a cada uma instituição o conhecimento adquirido por nós, o conhecimento que foi galgado, né, por cada um em função da sua inserção numa instituição de ensino superior. Então, peço à professora que encaminho um e-mail, acho que tinha um e-mail na minha apresentação inicial, mas é olivia@ufba.br. Obrigado, Olivia. Temos tempo para uma última pergunta. Eu queria só colocar, viu, Sami, que essa interação que a Olivia falou, ela pode ser facilitada porque nós temos na Fundação pessoas com capacidade técnico-científica. Por exemplo, eu sou um doutor em manguezal. Então, isso facilita para a gente entender o que está se passando nos projetos de pesquisa e facilita o entendimento dos organismos financiadores de terem pessoas especializadas para receberem projetos e tratarem dele dentro da Universidade Federal da Bahia. Obrigado. Qualquer uma seara, seja, Sami, no âmbito da nossa instituição relacionada à geografia, em relacionada à geologia, à oceanografia, à geofísica, bem como se estiver fora da nossa seara, nós somos UFBA, nós somos Universidade Federal da Bahia, então em qualquer uma dessas searas nós podemos trabalhar sim em conjunto, né? Isso é um grande facilitador. Uma última pergunta. Da doutora Francisca Delgado.
Gostaria de saber se pesquisaram o impacto dos derrames nos organismos costeiros, por exemplo, na qualidade do pescado. Sim. Nós tivemos a interação com a Bahia Pesca, né, que é uma instituição vinculada ao governo do estado, e técnicos dessa instituição realizaram coletas em algumas das localidades que diagnosticamos com a maior input de óleo chegada à costa. E esse pescado foi encaminhado, né, diversos tipos, peixe, camarão, siri, caranguejo. Esses diversos pescados foram levados aos laboratórios do Instituto de Geociências, especificamente ao Lepetro, e foram realmente feitos, tudo trabalhamos através de metodologias, né, realmente bastante protocoladas, e nós fizemos análises desse material, né? Foi uma solicitação do governo do estado, da Bahia Pesca, e técnicos específicos no âmbito físico do nosso espaço fizeram esse material, pois contemos na nossa unidade, em específico nesse laboratório, equipamentos propícios para dar esse resultado. E sim, esse resultado está disponível, claro que precisa adentrar em alguns links específicos, né, tipo Bahia Pesca, e verificar os resultados que foram trabalhados por nós. Obrigado, Olivia. São as 13h10, acho que temos que fechar a sessão. Antes de fechar a sessão, queria dar os parabéns ao diretor científico do Earth Center que fica conosco, o Stuart Bernard. Stuart, happy birthday. E também agradecer outra vez Olivia, o Fernando, o Ícaro, para umas apresentações fascinantes e excelentes. Muito obrigado para todos os que participaram. E José, não sei se quer dizer umas palavras para a próxima sessão do Networking Friday, que vai acontecer a próxima semana. Obrigado, Sami. Eu só gostaria de fazer uma reclamação. Eu achei que o Moutinho iria fazer um bolo e a gente iria cantar aqui. Não deu tempo, Stuart. Next year. Okay. So, well, thank you so much, everybody, for this session. Again, a great session. Well, just leaving you with this slide over there. I mean, next week we will have Yasser Omar from the Instituto Superior Técnico in Portugal. He will present his work on using the submarine telecom cables as a real-time sensing for the bottom of the Atlantic. It's a very interesting, I mean, presentation. And so I hope to see you in 1 week again. Thank you so much. Thank you. Obrigado. Obrigada, Sammy. Obrigado, Moutinho. Obrigado, Lívia. Obrigado a todos. Obrigada, Jennifer. Obrigado, Jennifer. Obrigado.